Mulher gosta de abraço, de carinho. Mulher gosta de ficar bonita. A gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. Esse ru-ru que não pode. Que ninguém faltar. Quer. Que ninguém quer calar. Muito bom ter a sua companhia no programinha de hoje, nessa sexta-feira, aqui no nosso espaço. E eu tô aqui tentando abrir o roteiro. Mas agora vai conseguir. É o seguinte, amiguinhas, vamos papear sobre um assunto muito interessante com Neide Pires, que acabou de ser. É, ela acabou de... Agora foi difícil o negócio, hein? Para completar o impacto de Neide Pires, o um enquadramento meio... Neide Pires, tudo onde bom, estava Márcia? Aquele seu poder todo do colar? Te Nem desapropriaram? Salomão. É, teve que sair, não teve jeito. É, o microfone. Foi desapropriado. Desapropriaram Neide Pires do seu colar poderoso. Mas ficou um cinto poderoso. Né? Aqui, ó. Que ficou. Ficou pelos poderes de Grace. Neide Pires, muito bom ter você aqui, querida. É muito bom estar aqui mais uma vez, como a gente diz sempre, aprendendo, né? Com vocês. É, conversando um pouquinho com nossa amiga de casa também, isso. Participando com a gente, né? E hoje toda livre, leve e solta, Joyce Bernardo. Mas eu... Tá toda leve ela hoje. Ai, que bom, querida. Que bom. É uma alegria. Você é tem alegria. Tão novo, tá? Ai, Deus, é tão bom. Estamos vivendo um momento muito, de muita gratidão ao Senhor. Deus é muito lindo, né, amiga? Maravilha, maravilha. Pastora Márcia Pinheiro, muito obrigada por estar aqui com a gente. Muito do blue. Bom, pastor. Hoje tu, nós estamos de let it go. Let it go. É verde ou é azul? É um verde água. Verde, é um verde, azulado, depende. Olha, se os teus olhos forem bons. Exatamente, tá tudo lindo. Todo o teu corpo será luz. É tudo lindo. Então, se os teus olhos não te deixam enxergar qual é a cor. Eu enxergo como verde, entendeu? Eu também. Mas se você enxergar com azul, também vou achar também. Linda. Tudo que você quiser enxergar, tá lindo. Eu vou gostar. Tá ótimo. Pastora Gisele. Ela Xavier, querida. Ah, mas é bom estar nesse meio ouro. Tão alegre. Toda assim. Douradinha, né? Ouro puro. Hoje é ouro. É ouro puro. A gente, olha, é muito bom sempre no programinha de sexta-feira, no Conversa de Mulher, a gente ter um bom papo e trocar algumas ideias. E é por isso que hoje tem uma perguntinha muito legal. Atitudes românticas. E aí, saíram de moda? Saíram nada, né? Não, acho que não. Eu acho até que as mulheres, tem algumas mulheres que são românticas. E eu tenho visto muitos homens românticos também. Eu dei uma reunião sábado passado, né, para casais. A maioria dos homens eram mais românticos que as mulheres. Porque o homem, ele pode esquecer o aniversário, ele pode até não fazer um elogio, mas ele tem umas atitudes, às vezes, assim, né? Surpreende. Que surpreende. Tem. Então, eu acho que tá em moda ainda. É legal. Isso não cai, não. É porque, assim, pode até as pessoas estarem abandonando determinadas práticas porque decidiram tomar uma rota na sua vida, assim, uma rota de muita pressa, de não se importar, não é? Vivendo uma vida num corre-corre, sem se dar conta de nada nem de ninguém. E isso, a gente às vezes pensa que não, mas isso começa a embrutecer a gente. Esfria a pessoa, né? E o amor, né? O amor não acaba. O amor não sai de moda. Verdade. Né? O amor não pode sair de moda. Então a gente tem que estar cheio desse amor. E o romantismo tá aí também, né? Então a gente... Eu dou aquelas minhas saídas, né? De correr na praia e andar e caminhar e tudo, e pedalar. E vira e mexe eu vejo, assim, aqueles casaizinhos... idosos, de mãozinha dada. Mãozinha dada. Casais... novos também, com aquele afeto um com o outro. Isso é uma coisa que, por incrível que pareça, está se tornando, assim, raro, às vezes. Porque você vê
casais assim, com demonstrações de afeto, que chamam a atenção, todo mundo olha até. É mesmo. É porque você vê tanto casal, na frente, o outro atrás. Aí, se o homem tá atrás, a mulher tá na frente. Mas não tem mais aquela coisa da mão dada, né? Em restaurante, às vezes você vê um casal sentado o tempo todo, dá uma palavra. Fica no celular. É. Cada um do lado da mesa, vai embora, entrou mudo, sai calado, entendeu? Chega a chamar atenção. E nós temos que aprender a valorizar as pessoas enquanto elas estão aqui com a gente. Isso. Perfeito. Aí você pode estar dizendo assim, você pode estar pensando assim, ah, eu desconectei desse negócio de atitude romântica, por quê? Porque ninguém me traz uma atitude romântica, eu também não vou dar uma atitude romântica. Então é legal pensar assim, que se você quer mudar, começar por você. Que lindo! Não é legal? Porque às vezes a gente quer que o outro comece, ele não vai começar, e a gente também não começa, e ninguém começa, e acabou a conversa. Exatamente. Acabou o casamento, acabou tudo, né? É, cada um por si. Olha, esse programa vai dar pano pra manga, hein? Uma vez que eu tava vendo um filme, né? Aí o cara chegou com aquele buquê de flor lindo, aquela coisa mais linda. Depois olha, mas isso? Ah, não gosto de flor, não. Falei, gente. Mas ele continuou insistindo. No final, a mulher começou a falar, começou a sentir prazer em receber. A insistência dele foi tão grande com ela. Ele fazia, mas isso aqui é uma coisa linda, eu tô expressando pra você o meu amor. Boa ideia. E ficou com aquilo ali. E ele falou, você não gosta, mas eu vou continuar. E a mulher, no final, já tava gostando das coisas. Perseverança. Acho que falta um pouco. E é tudo isso que a gente vai papear hoje aqui no nosso programinha de sexta-feira, Conversa de Mulher. Atitudes românticas saíram de moda? A gente já viu aqui que, pela prévia, que não. Mas eu quero muito orar com você. E a gente ora sempre com você e por você, porque nós acreditamos que a sua oração é muito poderosa. É tão poderosa quanto a de qualquer um daqui. E nós queremos que isso seja uma forma em que você desperte para o teu relacionamento com o Senhor. Você pode viver o relacionamento com Deus. Ninguém aqui está propondo para você, aqui você, então não conto mais com ninguém, sou eu que tenho que orar sozinho e tal, vou me distanciar, vou me isolar, não é nada disso. Você tem a mente de Cristo, você sabe que não é nada disso. Aqui a gente só está tentando convidar você a pensar o seguinte, quando eu também oro, eu também sou ouvida e também vivo as minhas próprias experiências com o Senhor. E nessa semana a gente meditou no Salmo 37. Fizemos algumas meditações no Salmo 37 com a mente da nova aliança. Porque no Salmo 37 você vai encontrar lá o salmista Davi falando, Senhor, que eles sejam exterminados como a erva do campo. Que eles sejam trucidados, que os dentes dele batam nas pedras. Aí você olha assim e diz, opa, tá aqui na Bíblia, então eu vou pegar isso, vou dizer que o meu vizinho quebra os dentes dele todinho, Senhor. Agora, igualzinho Davi falou aqui. Nada a ver. Com a mente da nova aliança, Jesus deixou ali claro em Mateus 12, façam aos outros o que vocês querem que seja feito com vocês. Jesus traz um novo tempo. E aí você sabe que a cruz dele, que ele se deu por nós, é o nosso filtro. Tudo que passou do Antigo Testamento e continuou em Cristo Jesus no novo tempo, isso a gente deve seguir. Agora, tudo que ficou no filtro da cruz tem que ser deixado para lá. Tudo que ficou embarreirado ali tem que deixar para trás, porque foi aquele tempo, foi aquela hora. O salmista, no Salmo 37, nos chama a atenção para meditações frescas da nova aliança. Como, por exemplo, é essa que nós vamos orar hoje, quando ele diz assim, que a felicidade de você, que a sua felicidade esteja no Senhor. E numa outra versão, porque essa é a versão da linguagem de hoje, numa outra versão diz assim, agrada-te do Senhor, porque se agradar no Senhor, agradar-se, significa e agradar ao Senhor, ou melhor, significa confiar no Senhor. Então, o salmista, quando ele coloca assim, que a sua felicidade esteja no Senhor, porque ele é suficiente, ele é completo, ele é tudo. A sua felicidade tem que estar ali, ó, focada nele, não nos seus bens, não na quantidade de coisas que você tem. E isso descomplica a vida. Porque às vezes a gente coloca a nossa felicidade em alguém, né?
E a gente complica a vida da gente. A gente coloca a nossa felicidade em coisas e a gente complica a vida da gente. Coloca a nossa felicidade num sistema, a gente complica a vida da gente. A gente coloca a nossa felicidade num emprego, num projeto, complica a vida da gente. Jesus, ele te convida com a mente da nova aliança, da graça dele, do novo tempo, a que você descomplique a sua vida. Ele te convida, coloca a tua felicidade em mim, filha. Aí você vai ser verdadeiramente feliz, porque eu sou fiel. Eu quero orar com você essa palavra, no vídeo, a nossa oração. Pai, a nossa felicidade, ela está exatamente nessa palavra, no Senhor. E nós entendemos que tudo mais o Senhor fará. Porque, Pai, Tu tens nos ensinado que se a gente focar em Ti, focar no único Rei, focar naquilo que é eterno, as outras coisas nos serão acrescentadas. Senhor, ensina-nos a que hoje a gente acorde para essa verdade, para essa revelação de que tudo que a gente quer está depositado em Ti, Jesus. Às vezes a minha amiga está tão desgastada, está tão empenhada e focando em uma coisa material, quando ela já teria há muito tempo, se ela focasse primeiro em Ti. Ajude-nos, Senhor, a perceber a importância de entendermos que o Senhor é tudo, que o Senhor é suficiente, que qualquer coisa que a gente deseje, tudo passa por Ti, depende de Ti. Tu és maravilhoso, Tu és tudo, Pai. Que hoje a gente possa acordar para isso, Senhor. Que ao invés da gente ficar tentando arrumar e dar jeitinhos para as coisas acontecerem na nossa vida, que a gente confie em Ti, na Tua grandeza, na Tua fidelidade, no Teu amor, na certeza de que Tu é fiel e não vai falhar. Ajude-nos a que hoje a gente pare, Senhor, de ficar andando para lá e para cá tentando dar jeitinho em coisas que não precisamos nos meter, Senhor. Ajude-nos a focar que tudo está em Ti. A nossa felicidade, Pai, é o Senhor. E nós acreditamos que essa palavra é libertadora. Ela cura nesse momento. Ela sara. Ela traz descanso, porque a gente que se esforça tanto, Senhor, para tentar alcançar algumas coisas, hoje está percebendo que tem coisas que o Senhor já fez, já planejou, e é muito melhor do que qualquer coisa que a gente tente fazer. Ajude-nos a entender, Senhor, que o coração desse marido vai ser conquistado é pelo Senhor. Ajude-nos a entender, Senhor, que esse filho vai ser resgatado e conquistado pelo Senhor, e que o nosso papel é focar em Ti, é descansar em Ti. Traz essa verdade à tona agora, Pai, essa revelação transformadora nesse momento, no nome de Jesus. Amém. Querida, me veio agora uma inspiração do Pai para o teu coração. Às vezes você está aí num esforço tão grande, empenhando tantos esforços nesse casamento, e você inclusive deixa isso claro, você inclusive despeja isso nos ouvidos de todas as pessoas, dizendo o que você faz, o que você deixou de fazer, o quanto você tem se esforçado, o quanto você tem trabalhado, e isso está se tornando uma afronta para quem escuta, está se tornando uma palavra de enfado e cansaço para todo mundo que está perto de você. Porque você, com esse discurso todo, está se colocando como uma grande vítima. Aquela que é a única que pode fazer alguma coisa também. Mas eu te convido a parar com esse discurso. A não ficar colocando no coração das pessoas o peso da tua palavra, de quem se esforça, de quem tem feito, de quem deixou de fazer, e nananana, porque você está tirando o mérito do Senhor e está assumindo um papel que você não precisa assumir.
Porque ele tem todo o poder de fazer o que você não pode fazer. Sabe o que teu pai te chama hoje, querida? A que dependa dele. Vem, filha. Vem, filha, vem depender de mim. E isso vai trazer descanso para você. Porque você vai ver que agindo eu, quem vai impedir? Então, querida, não resiste a essa palavra, não. Hoje, se você ouvir a palavra do Senhor, sabe? Se derrama diante dele, se quebranta diante dele, porque não há nada mais inteiro do que um coração quebrantado, um coração maleável. Então, hoje, sabe, diz para o Senhor: Senhor, está aqui, eu vou depender de ti. Isso não é cruzar os braços, isso não é uma atitude de negligência, de irresponsabilidade, de dizer, então agora que se exploda tudo, não é nada disso. Isso, pelo contrário, é uma atitude em que você vai estar se agarrando e se unindo àquele que é suficiente, que faz mais do que você imaginou ou pensou, que vai adiante onde você não pode ir. Pensa nisso. Daqui a pouquinho a gente volta.